Com a Polícia Militar, o JET prendeu 20 pessoas e cumpriu novos mandados de prisão contra mais 6 presidiários, que de dentro da cadeia comandavam ações criminosas, entre elas a apologia ao tráfico e traficantes, por meio de funks e vídeos postados na internet, como este, onde aparece a voz de um delegado de Vitória. NN vai de frente, cortando duas quadradas. Para não saber se está em poder do grupo do pessoal do Bairro da Penha ou se ele fugiu e está refugiado em alguma residência ali próximo. Entre os presos estão chefes do tráfico do Morro de São Benedito e regiões vizinhas e policiais. Wagner Guimarães Rocha, soldado da Polícia Militar, e Celso Machado Castelã, investigador da Polícia Civil. O policial militar é acusado de abastecer o tráfico de drogas com armas, munições e também de prender membros de gangues rivais. Ele se comprometeu em se apresentar no início da tarde na presença do advogado. Já o policial civil, que está preso na corregedoria, seria acusado de lavagem de dinheiro do tráfico. Ele depositaria os cheques e compraria imóveis para os traficantes. O promotor que está à frente do caso informou que mais policiais devem ser presos nos próximos dias e agentes penitenciários também estão sob investigação.